Uma pesquisa feita na Suécia aponta que a beleza das pessoas pode estar ligada à quantidade de sono. Segundo um levantamento, quem dorme pouco é mais feio. Sabia? É. Já os dorminhocos são os mais lindos. Eu fui às ruas para saber se isso é verdade. Você que está em casa, dorme muito ou dorme pouco? Quem dorme pouco é mais feio. Vamos ver. Pesquisadores na cidade de Estocolmo, na Suécia, do Instituto Karolinska, fizeram uma pesquisa, juntaram 25 universitários, puseram eles para dormir pouco. A pesquisa consiste no seguinte: quem dorme menos é mais feio. Será que o povo acha que isso é verdade? Viemos às ruas para saber. Você que tem em casa, dorme muito ou dorme pouco? Quem dorme pouquinho é mais feio. Na minha opinião, eu acho que não tem nada a ver. Tem nada a ver, né? Dormir, quem dorme muito é dorminhoco. É preguiçoso pra mim. É, eu durmo 3, 4 horas pra mim, na noite, 5 horas no máximo pra mim já tá ótimo. E você acha que você é lindão? Não, o pessoal fala que eu não sou... Olá, que é, uma patroa fala que é bonito, né? Ah, claro, se não falar... Tá ruim, né? Ué, só pela beleza, você já viu, ué. Dorme o dia inteiro. Você dorme pouco ou você dorme muito? Ah, eu dormo pouco. Pouco? Pouco. Será que essa pesquisa, então, é sincera? Quem dorme pouco é feio? Ah, então, sei lá. E você, o que você acha disso? Ah, eu acho que não, porque eu também durmo pouco. Dormo pouco. Pouco? Pouco. Mas será que é verdade, então, essa pesquisa? Quem dorme pouco é mais feio? Ah, deve ser assim, viu? Hã? Deve ser assim, que eu sou feio. Aí só dorme um pouquinho. Eu dormo um pouco. Não concordo, não, que eu não tenho 3 horas no, da noite, não sou feia, sou linda. A pessoa que dorme pouco, ela é mais feia do que a que dorme muito. Você concorda? Concordo. Você dorme quanto tempo por dia? E eu durmo 12, 14 horas por dia. Ah, só pra falar que é linda. Um sono bom, pra descansar, tem que ser um sono duradouro, um sono tranquilo. Completo. Completo. Deitou, apagou, dormiu. E descansou. E acordou feliz da vida pro trabalho, né? Tem dia que eu durmo muito, tem dia que eu durmo pouco. O que, que é muito e o que é pouco? Quantas horas por dia você dorme? 8, 9 horas. 9 horas por dia, por isso é bonita desse jeito. Eu tenho dormido pouco, viu? Pouco. Uma feiura que, nossa senhora. Você acha que tem solução essa feiura sua, não? Ah, não tem, não. Nem plástica? Pode ser, viu? Eu acho que não é o sono, às vezes. Às vezes é da pessoa a cara amarrada. Eu também tô achando que esse pessoal não tem que fazer pesquisa nessa universidade lá em Estocolmo. Você concorda, não? Isso concordo. Não pode dormir muito, não. No máximo 6 horas por noite, acho que já tá tranquilo. Não tem nada a ver essa questão de olheira, antissocial, isso é genética. Genética? Isso é fator genético, isso já tá na pessoa. Tem gente que não precisa, mulheres, tem mulheres, por exemplo, que não precisa passar, tem mulher que passa maquiagem pra dormir, pra acordar maquiada. Tem mulher que não precisa disso. Não precisa. Tem mulher que lavou o rosto já é o suficiente. Quem dorme mais, acorda mais amarrotado, né? Amarrotado, é mais do minhoco, né? É. Você dorme pouco ou você dorme muito? Eu durmo muito. Ah, então você é bonita. Você dorme mais ou menos o que? Umas 6 horas por dia? 6, você acha que já tá de bom? Bom demais. Isso. A cama começa a coçar. Eu acho que é mentira, porque eu durmo o dia inteiro, acordo mal-humorado todo dia. Todo dia? Feio. Então essa pesquisa não tá com nada. Não tá com nada essa pesquisa, não. Você não conhece, não tá sabendo nada de pesquisa. E sabe não de nada, lá todo mundo é bonito, magrelo, do olho azul. Você dorme pouco ou você dorme muito? Eu durmo pouco. Ah, mas diz que quem dorme pouco é feio, será que a pesquisa é verdade, não? Ai, não. Hã? Já tá filmando? Olhando assim pra minha cutis, assim, você acha que eu durmo quantas horas por dia, por exemplo, assim? Umas 5 horas. Então eu sou uma mais feia que você. Você dorme 7 horas, dorme pouco, eu também durmo pouco. Você dorme quanto tempo, mais ou menos, por dia? Ah, eu durmo bastante. Você é bonitão? Não, não, isso aí é tudo ilusão, hein? Ilusão? É, tem que cuidar do corpo mesmo, hein? Eu com essa beleza minha aqui, assim, que eu sou bonitão, você acha que eu durmo quantas horas por dia? Você? Você dorme muito, rapaz. Tô com cara de dormir. Você ter um bom sono para outro dia acordar bem, né? Isso faz bem. É, isso é ideal. No mínimo 7 horas, dizem os especialistas, né? É, especialistas da Suécia também, não? Não, isso da Suécia não. Nossa, eu estou até um pouquinho com sono. Posso dormir um pouquinho aqui no seu ombro? Não, meu marido fica bravo.
Bom, em outras palavras, as pessoas não querem passar muito tempo com pessoas que têm aparências de doente, triste, com a cara cheia de olheiras, enquanto as pessoas que estão assim de bem com a vida, corpo atlético, saudáveis, têm longa vida e aí fica todo mundo feliz. Então, a importância é o seguinte: dormir pouco ou dormir muito, o importante é dormir bem.